Pessoal do canal do avião, olha, nós mais uma vez aqui no aeroporto de Sorocaba. Fizemos um short, pessoal, desse não fizemos um vídeo anterior desse avião decolando, agora ele pousando aqui para nós aqui no aeroporto de Sorocaba. Há uns 20 minutos, 30 minutos atrás aí. Muito legal. Parece que tá decolando, pessoal. Olha lá, ó. Lembra que eu comentei minutos atrás, quando eu gravei a decolagem dele, que possivelmente seria um voo de instrução, né? Exatamente. Quando acontece isso, ou é teste, né? Ou normalmente é voo de instrução, mas parece ser voo de instrução pela aeronave, né? Que é normalmente utilizada para esse propósito. A visão de trás aí, pessoal. Pessoal, essa tremedeira toda não sou eu não, tá? É a filmadora aqui. Não está com o cérebro em dia. E eu vou fazer o seguinte, pessoal. Ele pousou e decolou novamente, tá? Vai fazendo a curva para a esquerda. Ó, se ele... Vou tirar um pouco o zoom para não tremer tanto. Mas se ele pousar novamente, eu vou tentar gravar até ele fazer o pouso. Se ele for fazer a volta e já pousar, eu vou gravar para você então esse trajeto todo. Tá. Agora, se ele for para outro destino, ele não tem condição. Mas se ele for realmente, olha lá, pelo que tudo indica, olha lá, tá inclinando, né, fazendo a curva aí para supostamente voltar para o aeroporto. Então vamos tentar viajar aí com o piloto. Vou tentar para ver se ele está fazendo aí o voo de instrução e se ele vai voltar realmente para cá, para o aeroporto agora. Voltar ele vai, com certeza, mas a questão é se ele vai voltar agora. Nessa última volta mesmo, demorou meia hora. Ele foi reto, então acaba, claro, não dando o zoom suficiente para alcançar ele nessa volta toda, né? Mas como aqui ele está fazendo esse trajeto perto, eu vou tentar trazer ele aqui para a lente aqui do canal do avião. E vai ser bem legal se ele pousar novamente. Agora, sem demorar muito tempo. Às vezes, pessoal, a gente gravando assim, até a respiração tem que maneirar para não tremer muito, sabia? Então, se ele demora muito, parece que falta até o ar. Olha lá, pessoal, aparentemente ele vai pousar, ó. Tá vendo? Tá dando pra perceber que ele tá inclinando pra esquerda, né? Fazendo uma curva pra esquerda. E eu aprendi hoje que ele não tá jogando pra esquerda, tá inclinando pra esquerda. Uma curva pra esquerda. Eu recebi um comentário lá muito legal. Vou parar de usar a expressão jogando e fazendo a curva ou inclinando. É uma palavra que encaixa muito melhor, com certeza, mais adequada. Mas olha só, inclinando para a esquerda aí. Vamos lá, aparentemente, né? Vai se alinhar o eixo da pista aí. Mais um pouso para nós, é isso mesmo? É isso mesmo. Pessoal, parece que virou para o outro lado. Ih, pessoal, acho que não vai pousar agora não, hein? Esses voos de instrução tem muito disso. Ou virou pra cá, eu nem sei pra que lado que ele tá. Não, virou pra nós aqui, pessoal.
Eu tô um pouco perdido, mas ele virou pra nós. Deixa eu tirar um pouco do zoom. Isso, virou pra nós mesmo. É que voo de instrução tem muito isso de... ele vai e volta, mas olha só, pessoal, virou pra nós mesmo. Eu tô... tá muito claro que a visão acaba atrapalhando, tem horas. Acaba me atrapalhando. Tá muito claro, sol muito forte. Mas vamos lá. Deu pra gravar a volta toda, a volta completa. Decolou, pousou. Aliás, é decolou, pousou. Decolou e agora tá pousando novamente. Assim que ele tirar as rodinhas do chão novamente, tá? E eu paro a gravação, beleza? Pra não ficar muito longa a gravação e também. Pra não... encerrou o propósito, né? Gravar a volta completa. E você que está fazendo essa... esse voo de instrução, vocês podem estar comentando aqui no canal também, beleza? Assim como alguns pilotos fazem, algumas pessoas fazem, deixa os seus comentários aí. Isso é muito legal, nos ajuda bastante. Beleza, pessoal? Eu encerro por aqui. Um abraço, até o próximo vídeo. Deixe seu comentário, você que está fazendo esse voo aí, de instrução, seja de instrução, seja de teste, deixa seu comentário aí, beleza? Ó, eu que estava lá nesse voo, estava pilotando, estava sendo instruído, beleza? Abraço, até a próxima, valeu!